retornei aí com mais um vídeo dos Caçadores Sobrenaturais. Galera, hoje estou aqui na casa assombrada, onde eu vi mais o Felipe aí. Se você que não assistiu aí a vinda minha mais do Felipe, vou deixar na descrição aí, que foi bastante sinistro, galera. Essa casa aqui é bastante tensa, como vocês podem ver aqui, eu estou aqui novamente. Não é uma casa abandonada, como eu falei na última vez, tá? Não é uma casa abandonada, é uma casa que aluga o cara, tá? E o último que alugou aí nos procurou avisando sobre acontecimentos sinistros aqui dentro desta casa. E eu vim aí mais o Felipe, vai estar na descrição aí, galera que não assistiu, vai lá, tá na descrição, clica lá, quem não assistiu, assiste, que é bastante sinistro. Apareceu vultos aí da última vez, tá? Apareceu vultos, barulhos, a porta bateu antes de nós entrar. Foi um bastante sinistro, galera. Você que não assistiu, vai lá e assista. Vai estar na descrição aí, galera. Curta, compartilha, se inscreva em nosso canal. Não se esqueça de ativar o sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos futuros. E também vão no nosso Instagram, galera. Vão lá, vai estar na descrição aí um link que levará vocês diretamente ao Instagram. Vão lá e nos sigam. Cara, é sinistro aqui só nesta casa. Repetindo, não é uma casa abandonada, tá, galera? É uma casa que eles alugam aí, o proprietário aluga, e alguns inquilinos aí relatou para nós os acontecimentos aqui dentro desta casa. É objetos que caem, vultos, diz que já viram vultos dentro da casa, tá? Portas que batem, é sinistro, galera. Vou entrar aqui novamente aqui para mostrar para vocês. É tenso, galera. Uma casa aqui que não é abandonada, tá? Uma casa para aluguéis. E alguns inquilinos só confirmaram que é uma casa assombrada. Essa casa é bastante assombrada. Vim aí última vez aí, eu vi mais o Felipe. Infelizmente não podem vir, tá, galera? Por isso estou aqui só, eu e Deus, né? A gente nunca anda só. Tô com a chave aqui já da autorização. Vou abrir aqui para mostrar para vocês tudo que acontece nesta casa. Quem não assistiu a última vez, galera, vai lá, vai estar na descrição aí. É bastante sinistro. Estou aqui mais uma vez, não para afrontá-los, não para afrontar os espíritos, não para afrontar vocês que estão aqui, tá? Simplesmente para fazer uma gravação, peço autorização aí. Então, galera, é sinistro aqui. Vou estar com meu detector de fantasma. Tenso aqui, viu? Muito tenso esse local. Galera, curta, compartilha, se inscreva em nosso canal. Não se esqueça de ativar o sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos futuros. Ó, parece que quando vai chegando perto desse quarto aqui, galera, quem assistiu da última vez viu que foi nesse quarto aqui que aconteceu várias manifestações. Esse quarto aqui, parece que algo aconteceu aqui nesse quarto, cara, é sinistro. Opa! Tem alguém aí?
Cara, sinistro esse local, cara, porque. Tem alguém aí? Opa, manifestação aqui a todo momento, galera. Tô arrepiado aqui, cara. Que é isso? Cara, que sinistro, velho. Tô vendo de boa. Cara. Tem alguém aí? Sinistro, velho. Opa. Alguém aí? Cara, que sinistro. Meu Deus. A lâmpada acabou de apagar aqui. Achei que tinha até queimado, mas não, era. Só pode ser algum defeito aqui. Não tem cabimento. Cara, sinistro esse local. Não quero te afrontar, tá? Estou aqui simplesmente lá fazendo uma gravação. Cara, como é que. Meu Deus. Boa. Cara, é sinistro esse local.
Deixa eu ver ela pra cá. Opa! Vou até desligar isso aqui, cara. Tá uma... Outro passo pra cá. Tá sinistro, velho. Agora eu vou embora. Vou embora. Eu vou voltar aqui com a galera. Se vocês querem que a gente passe a noite aqui, galera, comentem aí. Meu Deus. Várias manifestações, como vocês puderam ver aí, galera. Não vou ficar mais, não. Cara, tô arrepiado aqui. Essa casa é bastante sinistra. Manifestações a todo momento. Meu Deus. Olha lá, a porta bateu. Né? Vambora. Galera, curta, compartilha, se inscreva em nosso canal. Não se esqueça de ativar o sininho para não perder nenhum dos nossos vídeos futuros. E em breve eu tô retornando aí com a galera. Vamos passar a noite aqui. Quem não assistiu o último aí, galera, também foi bastante tenso. Vou deixar na descrição o link. Vão no nosso Instagram também, galera. Vão no nosso Instagram. Porque é bastante sinistro esse local. Vocês podem ver aí, ó. Valeu, galera.